Super guerreiros, aqui estamos nós de volta para mais uma ativação e mais uma semana de treinos. Neste circuito que vamos ter, chama-se Circuito Animal, onde vamos aprender movimentos fundamentais que vocês aprendem na escola, relativamente à nossa coordenação e agilidade, por isso é importante que estejam concentrados. Para mim, já estou a ficar um bocado velhinho, já vou ter algumas dificuldades, mas acredito que vocês vão fazer isto muito bem, muito fácil, muito mais rápido e vão dar excelentes respostas. Vou começar então devagarinho. Como podem ver, a montagem é exatamente igual à semana anterior. Isto porque você já tem o material pronto e é um circuito muito rico para todos experienciarem. Vamos então a isso. Eu vou começar devagarinho, vou fazer um número de voltas, um número de repetições para vocês perceberem e verem como é que vai ser feito. Vamos lá então. Bem, começamos por correr devagarinho. Podem correr, podem dar as voltas, podem dar cambalhotas, como quiserem. Nesta primeira fase, na caixa azul, eu vou fazer um grande vou andar a bocado, 3 em 4, vocês verem. Vamos, aqui estamos nós. Boa. Pela caixa, levantamos novamente. Vamos. E daqui, mais difícil para mim. Vamos andar com os quezinhos. Boa. Sempre, levanta. E aqui o canguru livre. Canguru livre quer dizer que estamos a andar a saltar como quisermos. Como um canguru. Muito bem. Isso. Boa. Boa. Aqui, por laranja. Os nossos chapos. Preparamos. Mãos entre as pernas. E pum. Depois, sem dar saltos mais altos. Estejam à vontade, como quiserem, não é isso. Vamos para os nossos caranguejos. Está o caranguejo preparado. Boa, sempre. Muito bem. Prontos? Aqui temos o nosso cantinho. Vai, devagarinho. Boa. Levantamos. Canguru livre. Já sabem como os saltos. É juntos. Preparamos. Boa. Sempre a saltar. Boa malta. Vamos lá. Aqui o nosso sapo. Desta vez, eu quero dar um salto maior. Vou passar todos os objetos. Deixa eu ver se consigo. 1, 2, 3. Vou lá, grande salto, vamos lá isso. Frente, caranguejo, está pronto. Muito bem. Vai. Aqui o nosso vizinho, este jeito, levantamos. Canguru livre, vamos. Estamos prontos. Vamos. Para. Sapinhos. 1, 2. Boa. E relaxa. Inspiramos. Respiramos. Inspira. Expira. Malta, como conseguiram ver, e pais e mães em casa, um circuito bastante divertido, podemos fazer em família, acho que era muito engraçado, vocês têm recordações para o futuro. E quanto à minha parte, eu fiz só algumas repetições, o desafio será por escrito, porei por escrito, desculpem, a respiração ainda está a voltar ao normal, e o importante, fazer 3, 4, 5 voltas no máximo, depois começa a ficar cansativo, e os meninos e as meninas começam a ter algumas dificuldades, as temperaturas estão mais altas e é bastante exigente. Quanto ao material, já falamos, o mesmo que a semana anterior, podem fazer com qualquer objeto que tenham, desde cápsulas, molas de roupa, meias para fazer os quadrados. O importante é terem os 3 quadrados, não importa serem de cores diferentes, mas assim é mais fácil para os meninos aprenderem as cores, para as meninas, e também diferenciarem onde é que são os exercícios. Espero que se divirtam, que tenham uma boa semana, um grande abraço e até já!